Fala aí, galerinha do canal. Hoje a dica é sobre o filtro da Samsung, né? O HBL 601. Indo bem direto ao ponto, até porque eu não posso deixar muito tempo desligado o filtro. Eu recebi minhas plantinhas aqui hoje e após eu colocar elas, eu notei um barulho, né, estranho no filtro. E aí eu imagino que tenha subido um pouco de areia para o filtro e enfim. Eu fui pesquisar um pouco. Tentei aqui uma forma que eu vi no YouTube de meio que passar uma fita assim no eixo, mas não funcionou, então eu fui para uma segunda opção, que hoje é a lubrificação do rotor. O rotor é essa pecinha aqui que vem embaixo, né? É o motorzinho do filtro. Tirei aqui essa pecinha, lubrifiquei bem pouco mesmo. Passei um pouco de vaselina aqui nessa parte, um pouco aqui embaixo. E com o auxílio do cotonete, eu passei um pouco nesse eixo, né, do rotor. Basicamente é isso. Depois disso resolveu o problema 100%. Parou de fazer aquele barulho muito estranho que estava fazendo. E uma segunda dica é, se você tem peixe neon, né, não dá para você deixar essa parte aqui do filtro sem essa proteção aqui, ó. Beleza? Eu notei que um já tava meio que grudando aqui. Aí eu improvisei com perlon, porque eu não tenho uma esponjinha que... Tem uma esponjinha específica para essa parte do filtro, tá? Mas como eu não tenho, improvisei com perlon, passei uma fita velha da rosca aqui. E aqui eu coloquei tipo aquele araminho, que eu não sei dizer especificamente o nome. Essa bagunça aqui de aquário, quem tem aquário sabe como é. Toda vez que você vai mexer no aquário, fazer uma coisa diferente, enfim, fica essa bagunça mesmo. Basicamente é isso, já deu uma boa arrumada aqui, né? Posicionei as plantas da maneira que eu queria. Vou falar um pouquinho sobre cada, tá? Aqui é a Ludwig, ali atrás tem 3 pinheirinhos. Aqui, Elódia, e ali atrás eu esqueci o nome daquela. Beleza? Agora eu tô com essa Coridora albina, com 9 tetra neon e também com essa lagosta filtradora, que na verdade é um camarão, tá? Não é lagosta mesmo, é porque ficou bem conhecido como lagosta filtradora. Não dá pra ver bem porque ele é bem escuro e tal, ela fica escondidinha. Inclusive a posição dessas rochas aqui é justamente para formar um espaço adequado para ela, tá? Então posicionei essas rochas assim. Aqui eu tenho lavínia aqui em cima e tem uma aguapé ali também naquele cantinho. No geral ficou assim. Qualquer dúvida, sugestão, só deixar nos comentários. E eu vou aproveitar e deixar na descrição o link da luminária, tá bom? Ela é bem bacana. Pega aí de 38 a 50 centímetros de largura. Falado também, antes de arrumar a bagunça aqui, sobre o perlon na ponta do filtro. É bem importante, se você tiver com neon, tá? Principalmente o neon pequenininho. Coloca alguma coisa, porque senão o filtro vai puxar. Entanto que você já pode ver o exemplo aí de restos de planta, né? Que sempre que você vai mexer em planta no aquário, acaba desmanchando um pouco, enfim.